Olá para você que acompanha o SBT Notícias pela internet. 56 médicos devem ser contratados por meio do programa Mais Médicos do governo federal para atuarem aqui na capital. Novos profissionais também serão enviados às unidades de saúde do interior. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, 70% da população de Manaus não tem plano de saúde e recorrem ao sistema público. O problema é que nem sempre é possível encontrar especialistas nas unidades básicas do município. Até setembro deste ano, serão contratados 170 novos médicos para atuar nos 39 municípios do Amazonas, considerados prioritários pelo Ministério da Saúde. Desses, 56 devem atender somente aqui na capital. Outros 30 médicos que passaram em concurso público vão ser chamados para preencher vagas no SAMU e em maternidades. Os novos profissionais contratados também vão trabalhar em UBSs, localizadas nas periferias da cidade, como esta, na Betânia, zona sul de Manaus. Aqui o pessoal é bastante carente, falta de especialista, né? Quem não tem, a gente vem aqui e nunca tem. Com a vinda de mais médicos para cá, ficará bem melhor até o atendimento, né? Além do reforço no atendimento médico, as unidades de atendimento passam por obras. A primeira questão é dotar a cidade de uma infraestrutura boa para que a equipe de saúde possa trabalhar e resolver 80% da necessidade da população. A previsão de investimento em Manaus é de 85 milhões de reais. Na noite desta quinta-feira, um homem foi assassinado com 8 tiros na Avenida Brasil, zona oeste da capital. O crime foi em uma das avenidas mais movimentadas da cidade. O trânsito ficou lento por quase uma hora. A polícia controlava o tráfego de carros. Jairo Maciel da Silva, de 41 anos, foi assassinado dentro do próprio carro. Quando a polícia chegou, ele ainda estava com vida. Chegamos no QTH, o SAMU já estava atendendo o cidadão. E logo em seguida, quando não aguentou passar nem meia hora, acho que depois do atendimento faleceu, como se foi a óbito. A polícia ainda não tem informações de quem teria praticado este crime. Testemunhas disseram que dois homens em uma moto teriam parado ao lado do carro. Um deles fez vários disparos contra a vítima. Segundo a perícia, Jairo foi atingido com 8 tiros de uma pistola .40. Familiares e amigos foram ao local. A esposa de Jairo disse que ele ligou para um parente antes de ser assassinado. Ele só ligou para um cunhado meu, mas ainda não falei com ele. A minha irmã que me avisou que ele tinha ligado minutos antes de acontecer isso e eu ainda não falei com ele, ainda não tive tempo de falar, não sei o que ele falou para ele. Eu sei que ele, minutos antes, ele ligou. O homicídio chamou a atenção de muita gente. A PM usou spray de pimenta para dispersar a multidão. A delegacia especializada em homicídios deve iniciar as investigações com imagens de câmeras do CIOPS, instaladas na Avenida Brasil. A lei Maria da Penha, que aumentou a punição para quem agride mulheres, completa 7 anos de criação no mês que vem. E apesar disso, muitas mulheres ainda preferem o silêncio. Não denunciam o esposo ou companheiro e muitos crimes ficam impunes. Essa mulher passou 4 anos sendo agredida dentro de casa. Muitas vezes eu apanhava, só chorava, calava e olhava para o meu filho e dizia: tu quem sabe, se tu for, tu perde ele. Só no ano passado foram quase 11 mil casos de violência contra a mulher em todo o estado do Amazonas. Aqui em Manaus, a maioria dos registros aconteceu em bairros da zona norte da capital. Foram quase 3.700 casos e esses números poderiam ser maiores. É que muitas mulheres ainda insistem em ficar caladas quando são violentadas. Pelos corredores da vara de crimes contra a mulher, o que não falta é processo envolvendo violência doméstica. Até julho deste ano, foram mais de 4 mil. Quem comete os crimes na frente do juiz até tenta se justificar. Algumas desculpas são principalmente as negações completas das agressões, como alguns casos de ciúmes, que a gente percebe, um ciúmes exacerbado, até uma doença psíquica ou emocional do próprio agressor, que na cabeça dele ainda problemática ou com algum transtorno psicológico, eles invocam o direito de poder agredir fisicamente e emocionalmente a mulher. Para quem trabalha atendendo mulheres agredidas, a pior violência é a psicológica.
É a mais difícil de ser identificada porque é aquela que intimida, é aquela que humilha, é aquela que cerceia liberdades, é aquela que não deixa a mulher ir e vir, trabalhar, estudar, ter sua vida independente. Desde 2007, muitos casos de violência contra mulheres ganharam as manchetes dos jornais. Em abril, um homem chegou a atear fogo na esposa enquanto ela dormia. Outros casos chamam a atenção até de quem já está acostumada a ver situação de violência. É um caso de uma senhora que a gente atendeu, que ela tinha 5 filhos e ele cometia violência contra ela e os 5 filhos. Ao contrário do que muitos pensam, a punição existe e, dependendo do caso, é rápida. O procedimento que envolve Maria da Penha, ele funciona numa vara especializada. Com isso, há a possibilidade do autor ir para a cadeia de forma mais eficaz. É difícil esquecer a violência sofrida, mas dá para recomeçar. Eu só quero meu filho, lutar pelo meu filho e pegar ele e poder ir embora. E como dá? A seguir, um alerta: cuidado com as frutas compradas nas ruas. Muitas podem estar contaminadas e transmitir doenças graves. E ainda, as dicas dos economistas para organizar o orçamento. Agora são 10 horas e 47 minutos e sai daí que a gente volta já já.